Bora, bora. Esconder uma parte das coisas ali. O riachozinho. Aqui foi da onde a gente veio. Show de bola, dá pra passar uns 3 dias aqui, não dá não? Uns 3 diazinhos acampando aí, só de boa. Botar uma redezinha, ficar pendurado, só beliscando uma cachaçinha, uma carnezinha, dá bom. Por ali, é, Léo? Show de bola. O bicho te morder todinho, gosta. Eu tava com saudade da trilhazinha, hein? André de Lira. Aí. Onde é que a gente se mete? Ei, bora Valdemir, bora Zete fazer as trilhas. Trazer meus amigos Valdemir e Zete e meu amigo Robert fazer umas trilhas pesadas aqui nas cachoeiras. Bora? Robert lá de Brasília, Valdemir e Zete. Fazer uma trilhazinha. Esticar as pernas. Eita! Aí a trilha é show de bola, ó. Show, show, show. Top. Aqui quando chove deve descer uma águazinha aqui. Show aqui, ó. Trilhazinha é top, ó. Estamos chegando aí na parte de baixo da cachoeira. Cachoeira. Lá raio eu caindo. Eita, olha aí. De chinela na trilha não tem como, né? Um lookzinho com a bota, chinela mesmo, trilha pequena. Ah, André, mas tem que andar com os equipamentos. Minha bota tá muito ruim, deixa ela lá. Ah, sem bota mesmo. Aí. Rapaz, isso aqui quando chove deve encher tudo de água, moço. Chega a dar medo, ó. Aí com certeza tudo enche d'água aqui, ó. Tudo. Ó, um bode. Um bodezinho bem ali, ó. Rapaz, sai daí, cara. O que que tu faz aí? Não dá pra ver, não. Tá bem ali passeando. Olha lá, você vai ele, na família de bode. Olha, a Amélia pensou que era um bode mesmo. Ela pensava que era um bode, ó. Eita, aí, galera. Pedra tem aqui, moço. Tudo limpinha. Aqui deve rolar água demais, ó. Um arame aqui, uma cerca velha. Tem que ter cuidado. Bora.
Show de bola. A cachoeira tá ali, ó. O paredão tá lá. A cachoeira tá bem ali já. Aí essa árvorezona aqui top, ó. Aí. Pena que não dá pra ver assim a dimensão, mas a bicha é grande. O tronco aí é bem deitado ela. O tronco dela é bem imponente. Árvorezona. Sei que árvore é essa não. Eu nunca vi um bichinho passadinho aqui. Foi uma folha que caiu. Já nas cobras, né? Massa. Chegamos, olha aí. Olha ela aí, olha ela aí. Ó. Top demais. Thank you.
Rapaz, essa pedra aqui, olha. Bem quadradinho aqui, ó. Quadradinho é quadradinho, bicho. Olha. Olha. Incrível demais, pô. Show de bola, olha. Será que foi cortada a mão? Não pode. Foi feito, é da natureza. Tá muito simétrico, não pode, não. Olha aí. Bora, boi tomado. Show de bola, cachorro aí, moço. Show, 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 show. Primeira vez que eu venho. Top demais. Top demais, gente. Que nem o Manuel Gomes fala, né? Caneta azul. Aí. Valeu, Cachoeira da Bica. Atravessar aí de volta o riachozinho. Tem que... Só tá ficando na água mesmo, né? Travessia. Você não pode cair, né? Cair dentro d'água aí com um GoPro de novo. Aí não pode. Aí ela não sobrevive. Ó. Valeu. Fui. Vamos lá, pegar. Eita, meu chinelo. Agora vai errar meu chinelo. Olha. Saiu o chinelo aí. Eita. Bora. Olha o lixo aqui, leva esse lixo, olha, o pessoal pega, deixa o lixo aí, ó. Vou pegar ele. Pega esse lixo aqui, ó. Rapaz, galera, deixa o lixo aí, ó. Bora limpar a parada, caralho. Deixa a porra do lixo não, leva o lixo. Isso aí já tá com um diazinho já, bora. Pessoal que deixa o lixo aí, se conscientizar, ó. Não custa nada. Vou levar, né? As embalagens plásticas aí, tá pesadinho. Levar e nós procurar algum lugar para colocar ele. Tá muito não. Uma camisa, é? Deixaram aí, foi uma camisa. Tirar uma foto, é? Esse é o nome dele, que cuida de lá. Ele sabe contar direitinho. É, né? O caminho aqui é show. Voltando aí. Vou se ajeitar. Ó, já vi bem aqui o negócio de sapo. Ó, uma babazinha aqui, ó. De baixo, ó. Ali, ó. Tá vendo? É de sapo. Esse até onde eu sei é. A babazinha aqui, quem é que sabe, ó. A espumazinha aí, ó. Acho que é ova de sapo, não sei. Ou é buraco de cobra. Mas até onde eu sei, essa babazinha aí fica cheia de girinozinho. Aqui fica, aqui é cheio de loca de cobra, de aranha. É. Aí show, caminho aqui, moço. Aí. Por aí, é? Por aí, é, né, pela direita. É. Pode se querer, perderam, arranhou direto, é? Eu ia. Aqui, meu bem. Eita, pessoal, desce, deixa lixo de mar aí, moço. Se conscientizar aí, pessoal. Deixar o lixo não. Depois aí tá tudo deteriorado aí. Não sabe por que é. Agora eu que me perdi. É por aqui. É não. Por ali mesmo, o caminho aí. Esse caminho é bem íngreme. É, pra voltar. Ainda bem que é curto. É. Bom, é a do Engenho Velho, moça. Trilha do Engenho Velho, hein? Tá, foi lá, Léo? Foi. Pesada. Eu vou lá domingo, provavelmente. Vai? Domingo que vem. Olha uma caranguejeira aí. Cadê? Vem aqui, bem eu grande. Bem aqui dentro. Aqui. Oi. Ó, bem grandona, caranguejeira. Entrou. Que a ficha tá lá normal. Aranhazona é grande, moça. Entrou ligeiro pra dentro da loca. Faltou aparecer só uma cobra, né? Ainda bem que a trilha é pequena, mas dá pra alcançar um pouquinho.
Dá pra cansar. Ainda bem não tinha mosquito lá embaixo. Agora aqui pra cima deve ter um, dois. Saímos de volta. Trocar a bateria da GoPro que tá acabando de novo. Ver se chegou alguém por ali. É, parece que não chegou ninguém não. Acho que chegou mais alguém. Tô vendo uma moto ali, preta. Chegou mais gente aí, ó. Tem mais duas motos ali. Mais duas motinhas ali. Temos visita, pessoal, lá. Bora. Bora. Tô saindo bonito aí? Tá. Essa câmera aqui deixa todo mundo bonito. Tá, ninguém mexeu não. Tá com a linha ali, não deu pra mexer não. É, não, mas é bom também. Quanto foi essa aí? Ela foi... Nem lembro quanto foi, ela foi 40 e pouco. Ela. É foco dessa aí. Bora, ajeitando a bagagem aí, tamo ajeitando a bagagem. Bora, vambora, vambora, vambora. Agora vamos aonde? Vamos pra onde? Vamos lá pro monumento. Batalha de Genipapo e... Depois vamos no Vale das Cachoeiras, no Parque Xadoca, de Santo Antônio. Vamos lá visitar as cachoeirinhas também. Bora, deixa eu ajeitar logo essas coisas aqui, que senão... Aí. Adesivozinho, mandei fazer uns. Só não fui pra trazer. Retratozinho? Pronto. Bagagem ajeitada. Passei o oi aqui, ver se não tinha esquecido nada. Agora tem muita coisa pra levar, moço, porque o Glauber foi de... Vai, Glauber, entra. Vai entrando. O Glauber trouxe metade das coisas no carro e agora a gente tem que levar de volta. Agora vai um pezinho pra gente levar. Dividimos aí as coisas. Vamos ver aqui se dá certo. A Glaucia aí com tanto de coisa. Eita, já. Brita, moço. Brita, britosa. Vamos ver aqui como é que nós faz aqui. Foi aqui que o carro ficou. E aí? Isso aqui. É, o lixo dá pra ir aqui. Vai, segura bem aqui, só pra eu entrar. Vai. Monta aí. Tá piscando, tá gravando. Só não pode cair aqui pra lá, né? Deixa eu ver aqui. Se dá pra botar aqui. Pior que aqui não dá pra mim. Acho que dá. Acho que dá pra segurar aqui esse. Dá bom aí? Pronto. Eita, mas tem bagulho, moço. Bora. Tô achando que nós cai. Eu tô achando que nós cai, Glaucio. Cai não. Cai não, é? Como é que tu sabe? Não. Acho que o caminho. Acho que o caminho que o Léo veio pra onde? Hã? Pissarra. É, pissarra. Por isso eu tô dizendo que nós vamos cair. Segura. Tá mais pesado. Ó, o Léo aí tem bagulho, moço. Tá de boa aí? Cuida nas aventuras. Quer conhecer cachoeira? Então vem com a gente, moço, que a brita aqui é grande. Eita. O pessoal deixa isopor aí, um monte de coisa. Não dá pra levar mais não, já estamos com lixo demais. Já captamos uns lixos ali, já pegamos pra desovar aí em algum lugar adequado. Sacola de lixo, pô. Fora outras coisas que tinha lá, mas não tem como não a gente pegar tudo não, aí não dá pra levar não. Infelizmente vai ficar lá.
povo tem que se conscientizar, levar o lixo de volta. Estradinha de boa. Pontozinho de água aí. Bora, bora, bora. Chama. Vai cair não, Léo. Caiu, eu tô filmando. Já foi de boa. A casinha com lá. Opa, droga aqui. Eu já não ia acertar. Aí ia passar direto. Morar assim na regiãozinha dessa deve ser show, ó. Bem tranquilo. Opa, fãzinha guerreira. A casinha aí, a redinha. Bom demais, a antenazinha, deve ser da internet, do celular. Esses lugarzinhos tu tem internet via rádio. Muito difícil ter um lugar que não tenha. E a estradinha aí tá rendendo. Bonita. Bonita, bonita, bonita. A estrada principal aqui. Pra mim que era pra direita, não, né? Ah não, a gente veio foi daqui mesmo, lembrei. Vai ter outra estrada pra direita. Pra direita lá na frente. Ó galera, não vai dar pra ver. A gente vai passar mais perto ali, talvez dê pra ver. Tem tipo um moinho ali de vento, ó, na propriedade ali, ó. Eu não vi quando eu passei, tô vendo agora. Um moinho de vento ali, acho que pra tirar água de poço. Show de bola. Ó o moinhozinho lá, ó. Eu acho que é aquele moinho de vento que puxa água do poço pra bombear água. Lembrei daquele filme Os Deuses Devem Estar Loucos. Tu lembra, Graça, daquele filme Os Deuses Devem Estar Loucos? Tem um moinho desse aí, que a mulher, eu acho que a mulher é o cara, fica tentando rodar o moinho pra cair água. Aí ela vai pegar e bota um copinho lá, parece que o macaco tem um bicho que vai e tenta pegar a água dela. Tem alguma coisa desse tipo, mas tem um moinho, não vou se lembrar direito da cena não. Não vou lembrar direito da cena, mas tem um moinho desse aí. É engraçado, é um filme de aventura, um pouco meio comédia. É show de bola. Ó, a porteirinha aí. Os nativos aí. Que Hermes? Ah, apareceu com um aluno teu. Olha, a hora de cair agora, nossa. Chama! Caiu não. Deixa eu virar aqui. Olha os cabritinhos, bem miudinho. Carneirinho. Correndo lá. Não, acho que é porque é filhotinho mesmo, é meio engonçado. Vai querer descer? Desce aí. Agora aquela ali tá bem, cadê? Ali, ó, aquela branquinha. Ela tá vindo. Não sei, eu acho que o Léo vai comprar alguma coisa, alguma água, alguma coisa. O pessoal tá comprando alguma coisinha ali. Acho que vamos comprar um refrigerante. Teu não. Eu não tenho dinheiro em espécie não. O pessoal tá comprando aqui. Tem R$2 só, achei aqui, olha. Ei, Glaucio. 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 Achei dois. O pessoal tá comprando ali água, refrigerante, alguma coisa, acho que a menina vai querer tomar uma cerveja. Quanto é? R$2,50, é? Porque eu tô com... Não, eu só tô andando com dinheiro, não. Eu achei na bamba, no bamba aqui. E os outros 50? Tem aqui uma quadrazinha aqui, ó. Olha aqui a região. Tipo um campinho aqui, ó.
Massa. Show de bola. Massa aqui a região. Você não pode furar o pneu da moto ou dar algum BO na moto, né? Aí, o pessoal tá lá. Esperar por aqui mesmo. Bom, paremos aqui no base, show de bola aqui. Sendo com. Oi. Gatinho aí. Tá, de manhã ele vai pra. Olha aí. Vale das Cachoeiras agora pela manhã. Bora, estamos aqui descansando ainda. Descansando aí de leve. Bom aqui o espaçozinho. Se demorar mais uns 2 minutinhos aí, nós estica. Tomemos um refrigerantezinho, umas bolachinhas. Olha os gatinhos aí. E aí, rachamos lugar pra deixar um lixo já. Deixar aqui no lixo do cara. Pelo menos já tira um volume a mais aqui, que senão não dá pra levar tudo não. Vou botar o lixo aí. O totó aí. Bora. Descansamos. Demoramos até demais. A gente tava pensando em passar ali, a montinha do Léo. Passar ali na Batalha do Genipapo, no monumento, mas acho que a gente vai adiar. Voltei aí do Rota Natureza, tá com a galera lá no Vale das Águas, Vale das Cachoeiras, Caminho das Águas, tem vários nomes. Eu pelo menos conheci no começo como Caminho das Águas. O pessoal tá chamando de Vale das Cachoeiras. Lá onde tem as cachoeiras, na Serra de Campo Maior, onde eu fiz um acampamento há um tempo atrás, uns anos atrás. A gente tá indo pra lá, o roteiro tá por lá. E aí a gente vai... Já dá uma passadinha lá, se encontrar, fazer uma filmagemzinha bacana lá. E a motinha tá aí, fazendo uma guerreirazinha. Show de bola, e não nega fogo não. E próxima semana ela tá indo pra Serra da Capivara. Aí, essa aqui deve encher água demais, moço. Você tá doido, parceiro. Você tá doido. Tem, aí quando vai pra Coruja. É, tem umas passagens molhadas lá na Coruja.